E aí, monstros, boa noite a todos. Vou colocar um cafezinho aqui pra gente. Eita, vocês estão neste sabadão. Olha minha mão, ó. Mandei um feedback de áudio e vídeo. Galera das lives aí, né, velho? Tem Duvalzão hoje. Vi aqui agora. Tem Duvalzão hoje. Tudo bem? Vou entrando aí, daí dois minutinhos para a galera entrar e a gente começar a nossa aula teórica sobre organização criminosa. Tudo bem? Só abrir aqui o material, deixa eu ver, inserir layout. Mandei um feedback de áudio e vídeo. Feedback de áudio e vídeo. Lembrando que essa live não fica salva a priori, né? Só se batermos aí os 200 ao vivo. Então, se você tem interesse que ela fique ao vivo, fique disponível novamente, compartilha com a galera, senão vamos somente nós. Cadê, cara? Aqui. Beleza? Tempo esgotado. Vamos lá, né? Para quem está chegando agora, nessa aula vamos falar sobre colaboração premiada. Vamos falar da proposta para formalização do acordo e vamos falar do acordo, tá? Vou fazer basicamente um resumo dos dois tópicos, tá? Os alunos que estão matriculados no curso, desculpa, na aula de amanhã, que é a aula de questões, né? É uma aula privada. Eles receberam material de apoio e de questões e eu vou acompanhar, né? E eles podem acompanhar, perdão, a aula pelo material. O material está bem completo. Eu vou seguindo esses tópicos e você aí que adquiriu a nossa aula de amanhã pode perfeitamente acompanhar a aula pelo material, tá? Vou seguindo aí os tópicos que aí estão. Fechado, monstros? Portanto, vamos lá. Desativando os comentários para a gente produzir muito, cara. Muito, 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 muito. Engraçado. Desativar comentários. Deu certo já? Acho que deu. Vamos lá, né? Ó, representado pelo delegado de polícia ou membro do MP, faz um acordo com o agente colaborador. O agente colaborador cede informações e o Estado concede prêmios. Repito, o acordo de colaboração premiada trata-se de uma técnica especial de investigação por meio do qual o Estado, representado pelo delegado de polícia ou membro do MP, faz um acordo com o colaborador. O agente colaborador colabora com a investigação e com o processo, concedendo informações ao Estado, concedendo ali meios de obtenção de prova para desmantelar, para desestruturar o grupo criminoso. O Estado, de outro lado, cede parcialmente ou totalmente o seu direito de punir. O Estado concede prêmios legais. Galera, esse é o conceito técnico, esse é o conceito jurídico. No popular,
No popular, Mangabeira, como é que funciona? O Estado diz, colaborador, bandido, me ajude que eu te ajudo. No grosso é isso. O Estado se diz impotente. O Estado não tem sozinho competência para desvendar aquele crime. O Estado não tem competência para sozinho desestruturar o grupo criminoso. Então ele conta com a participação do colaborador. Ele conta com a participação do colaborador. Ele fala, me ajude que eu te ajudo. No grosso é isso. Beleza? Esse é o conceito, tá? Esse é o conceito. No entanto, para se chegar a essa parte final, o acordo de colaboração premiada, ele passa por fases. Agora, nós temos uma primeira fase, que é a proposta para a formalização do acordo. Depois, nós temos o acordo propriamente dito. Vou repetir mais uma vez. Para se chegar até o final, na concessão de prêmios ao colaborador, nós temos algumas fases. Temos uma fase preliminar ao acordo. Temos uma fase preliminar ao acordo, que é uma fase pré-contratual. É uma fase pré-contratual, que, tecnicamente, o pacote anticrime chamou de proposta para formalização do acordo. Perceba, é uma proposta para formalização de acordo de colaboração premiada. Essa nova previsão, que é nova, foi instituída pelo pacote anticrime. Artigo 3º-A, artigo 3º-B e artigo 3º-C. Temos três artigos novos na lei de organização criminosa que trata disso. Repito, é uma fase pré-contratual. É uma fase pré-contratual. É uma fase antes do acordo de colaboração premiada. Você, nosso aluno que está matriculado, né, na nossa aula de amanhã, domingo, tem aí um conceito bem técnico, bem mais elaborado para você. Tá certo? Depois que é feita essa proposta, nós entramos no acordo propriamente dito. Depois da formalização da proposta para formalização do acordo, nós entramos no acordo propriamente dito. Dentro do acordo em si, nós temos três fases. Primeira fase é a fase de negociação. Segunda fase é a fase de confirmação ou homologação. E a terceira fase é a fase de execução. Vamos lá. Feitas essas introduções, ditos esses conceitos, vamos falar de modo objetivo de todas essas fases, incluindo a fase pré-contratual que foi incluído pelo pacote anticrime. Portanto, primeiro tópico, segundo tópico, né? Porque a primeira foi a introdução. Segundo tópico agora, vamos falar da proposta para a formalização do acordo de colaboração premiada. Vamos lá. Trouxe para vocês um conceito. O que seria a proposta para a formalização do acordo? Trata-se de um trato preliminar. Tratativas que antecedem a celebração do acordo de colaboração premiada, no qual o acusado ou investigado fornece aos órgãos de investigação, MP ou polícia, né, uma pequena amostra de evidências probatórias que as detêm. Aqueles, ou seja, os órgãos de investigação, assumem o compromisso de não utilizar enquanto o acordo de colaboração premiada não for efetivado. Galera, vamos entender isso. Antes do acordo propriamente dito, os órgãos de investigação, leia-se polícia e MP, que o pacote anticrime também chamou de celebrante, os órgãos de investigação, eles recebem
do investigado acusado uma pequena amostra das provas que ele a detém. Qual é o objetivo? Qual é o objetivo da proposta para a formalização do acordo? Qual é o objetivo? O objetivo, tá, esse material, é outorgar um maior grau de confiança entre as partes. Porque imagina só. O colaborador chega para o delegado de polícia, chega para o MP e fala: MP, delegado, eu quero te propor um acordo. Mas antes disso, eu quero fazer uma proposta para essa formalização. Eu tenho essas provas aqui. Se você fizer um acordo comigo, se vocês fizerem um acordo comigo, eu concedo todas as informações. Digamos, por exemplo, que o membro do MP ou o delegado de polícia ajam de má fé. Eles têm atitude de má fé e falam assim: olham as provas, não, essa prova aqui não me interessa não. Essa informação aqui eu já tenho. Essa informação aqui não me interessa. Não foi feita a proposta, não foi celebrada a proposta, não foi. E aí que, dias depois, o delegado de polícia, o MP, vai por trás, por baixo dos panos ali, na malandragem, e ó, dá o bote no colaborador. Porra, agiu de má fé. Agiu de má fé. Pode? Não pode. Não pode. É para isso que serve. Para evitar, por exemplo, que os órgãos de investigação, eles peguem aquelas provas, né, peguem as informações, iniciem investigação e prejudique o colaborador que tentou fazer um acordo. É para isso que serve a proposta, é para isso que serve a proposta para a formalização do acordo de colaboração. Ficou claro, monstros? Tu és bom. Beleza? E aí, galera, que nós temos um procedimento, tá? Eu coloquei aqui no material dos nossos alunos, que vão participar da aula amanhã, aula onde eu vou resolver 30 questões sobre o pacote anticrime, notadamente sobre essas alterações. Eu coloquei aqui artigos, né, que... Aliás, eu organizei aqui os artigos de forma que o aluno possa ler e entender melhor. Se você quiser anotar, eu recomendo que você comece pelo artigo 3C. Eu recomendo que você comece pelo artigo 3C. Travou o computador. Só um minutinho, viu, monstros? Notebook travou. Eu recomendo que você comece pelo artigo 3C. Vamos lá. Olha o que diz o artigo 3C. Porra! Olha o que diz o artigo 3C. Diz assim, ó: a proposta de colaboração premiada. Perceba, não é a colaboração, é a proposta. A proposta de colaboração premiada, ou seja, são os atos anteriores à colaboração, deve estar instruída com a procuração do interessado. Perceba, o legislador fala interessado. Quando você for ler o artigo 4º em diante, ele fala colaborador. Porque lá eu já tenho o acordo. Entendeu? Aqui ele fala interessado. É aquele interessado em fazer um acordo. Cadê? Com procuração do interessado, com poderes específicos, né, para iniciar o procedimento de colaboração e suas tratativas, ou firmadas pessoalmente pela parte que pretende a colaboração e seu advogado ou defensor público. Ou seja, o pacote anticrime que alterou a lei 12.850 dá a entender que a proposta deve partir
do interessado, no caso, o investigado ou o acusado. Beleza? Show de bola. Portanto, comece pelo artigo 3º C. Depois, monstro, você vai lá para o artigo 3º B, parágrafo 1º. 3º B, parágrafo 1º. Perceba, o interessado, investigado ou acusado, ele vai oferecer a proposta ao celebrante. Celebrante aqui é o membro do MP ou delegado de polícia. Ou delegado de polícia. O artigo 3º B, parágrafo 1º, diz assim, ó: a proposta de acordo de colaboração premiada poderá ser sumariamente indeferida com a devida justificativa, cientificando-se o interessado. Ou seja, o interessado, leia-se, investigado ou acusado, ele oferece a proposta ao membro do MP ou delegado. E eles não querem, eles recusam, eles indeferem, eles falam, nós não temos interesse. Quando eles fazem isso, eles têm que justificar. Mas por que que você não tem interesse nas minhas informações? Aí ele fala, porque eu já tenho um inquérito, né, em andamento investigando isso. Ele justifica. Tá? Portanto, artigo 3º B, parágrafo 1º, né? Depois, você vai lá para o artigo 3º B, parágrafo 6º. 3º B, parágrafo 6º. Porque ele fala assim, ó: na hipótese de não ser celebrado o acordo por iniciativa do celebrante, esse celebrante não poderá se valer de nenhuma das informações ou provas apresentadas pelo colaborador, de boa fé, para qualquer outra finalidade. Ou seja, se o interessado, ele propôs, apresentou provas ao membro do MP ou ao delegado, e eles não querem, justificam. Eles justificam. Porém, eles não poderão usar aqueles dados, aquelas provas, aqueles elementos apresentados posteriormente. É vedado, porque assim ele estaria agindo de má fé. Assim ele estaria agindo de má fé. Beleza? Portanto, artigo 3º B, parágrafo 6º. Depois, você vai lá para o artigo 3º B, parágrafo 2º. Artigo 3º B, parágrafo 2º, que diz assim, ó: caso não haja indeferimento sumário, ou seja, o celebrante não indeferiu, não recusou, a contrário senso, pressupõe que ele aceitou. Caso não haja indeferimento sumário, ou seja, né, havendo recebimento da proposta, as partes, que são as partes, o celebrante e o interessado, deverão firmar termo de confidencialidade para o prosseguimento das tratativas. Ou seja, vamos lá. Sim, continua o artigo, né? O que vinculará os órgãos envolvidos na negociação e impedirá o indeferimento posterior sem justa causa. Vamos lá. O interessado ofereceu a proposta ao celebrante. O celebrante aceitou. Quando ele aceita, eles firmam o termo de confidencialidade. Ou seja, aquele acordo é confidencial. É um acordo secreto. Deve se manter em segredo. E aí eles dão prosseguimento às tratativas, aos acordos, aos diálogos. Ou seja, quando o MP faz isso, quando o delegado faz isso, ele se compromete. Eu estou interessado na prova, eu estou interessado na sua informação e eu quero fazer um acordo. E isso vincula os órgãos envolvidos. Ou seja, dá uma garantia ao interessado que vai virar colaborador.
colaborador. Beleza, monstros? Show de bola, tu és bom. Galera, aproveita a live porque ela não fica salva, tá? Só temos 80 pessoas ao vivo aí. A meta era 200, então palavra dada é palavra cumprida. Aproveita a porra da live que eu vou até o fim. Beleza? Portanto, quando o interessado propõe e o celebrante aceita, eles firmam um termo de confidencialidade. Depois, você vai lá para o artigo 3º B. Artigo 3º B, que diz assim, ó. Nesse caso, o recebimento da proposta para formalização de acordo de colaboração premiada demarca o início das negociações e constitui também marco de confidencialidade, configurando violação de sigilo e quebra da confiança e de boa-fé a divulgação de tais tratativas. Ou seja, quando o celebrante aceita, ali se dá início às negociações. Beleza? Nesse sentido, depois eu recomendo que você vá para o artigo 3º B, parágrafo 5º, artigo 3º B, parágrafo 5º, que diz assim: os termos de recebimento, de proposta, de colaboração e de confidencialidade serão elaborados pelo celebrante, ou seja, celebrante, MP ou delegado, e assinados por ele, pelo colaborador. Perceba, quando ele aceita, dá-se início às negociações e ele vira colaborador, e pelo advogado ou defensor público com poderes específicos. Você aí está ao vivo, né, e matriculado na nossa aula de amanhã, domingo, às 19 horas. O seu material está nessa ordem, tá? Organizei bem direitinho para que você possa acompanhar a aula aí, bem bacana. Beleza, monstros? Massa, professor, entendi tudo. Resumão. Proposta para formalização do acordo antecede o acordo. Trata-se de um pré-contrato, onde o objetivo, no qual o objetivo é dar uma maior segurança jurídica para as partes. Como regra, a lei de organização criminosa afirma que a iniciativa da proposta é do interessado, leia-se investigado ou acusado. O interessado propõe ao celebrante, MP ou delegado, que são os órgãos de investigação, propõe e apresenta o que ele tem de bom para oferecer ao Estado. O celebrante pode indeferir. Se ele indefere, se ele recusa, ele fica impedido de usar aquelas informações posteriormente. Não pode usar. E deve justificar e cientificar o interessado. Se ele aceita, temos consequências. Uma, temos ali agora um termo de confidencialidade. E temos ali o início das negociações. Tudo isso é firmado por escrito e todos assinam. O celebrante, o agora colaborador e a sua defesa. Perceba, para que isso ocorra, nós temos regras. Portanto, criei um tópico no seu material que é assim, ó: regras da proposta de colaboração. A primeira regra que eu consegui identificar e organizei os artigos está no artigo 3º C, parágrafo 1º. Professor, né, os alunos perguntam muito, por que o senhor sempre pula, né, de um artigo para o outro? O senhor não segue uma ordem dos artigos, uma ordem cronológica? Porque não faz sentido, monstros. Quem é meu aluno sabe disso. Dificilmente eu sigo a ordem dos artigos.
Porque se você ler naquela ordem, não faz sentido. Eu te garanto que se você ler nessa ordem que eu citei, as coisas vão se encaixar. Os fatos vão se encaixar. Tenho certeza disso. Certeza absoluta. Pronto. Artigo 3º C, parágrafo 1º. Diz assim, ó. Cadê? Perdi, ó. 3º C, parágrafo 1º. Diz assim, ó. 3º C, porra. Diz assim, ó. Nenhuma tratativa sobre colaboração premiada deve ser realizada sem a presença do advogado constituído ou defensor público. Isso é básico, né? Em todos os atos de negociação, em todos os atos de execução e confirmação, inclusive no pré-contrato, deve haver a participação do defensor público, sob pena de nulidade. Beleza? Depois, eu recomendo que você vá para o artigo 3º C, parágrafo 2º. 3º C, parágrafo 2º, que diz assim, ó. Em caso de eventual conflito de interesses ou de colaborador insuficiente, o celebrante, quem é celebrante, monstros? Quem é o celebrante, monstros? Muito bem. MP ou delegado de polícia. Deverá solicitar a presença de outro advogado ou participação do defensor público. Vamos lá ao exemplo. Imagine aí que o interessado, agora colaborador, ele fala assim, olha, essas são as minhas informações privilegiadas sobre o grupo criminoso, certo? O MP diz, cara, que informação legal, vamos fazer um acordo? Eu proponho no acordo redução de pena, que é um prêmio previsto na lei. Digamos que o colaborador aceite. Eu aceito. E o defensor dele fala, não, monstro, aceita não porque é pouco. Você pode conseguir um perdão judicial. Ou seja, houve uma divergência de interesses entre o colaborador e o seu defensor. Nesse caso, qual atitude deverá ser tomada? Artigo 3º C, parágrafo 2º. O celebrante deverá solicitar a presença de outro advogado ou a participação do defensor público. Perceba que não existe aqui a participação do juiz. Não existe. O juiz não participa do pré-acordo, da proposta, e nem participa das negociações. Já vi uma galera aí dizer que o juiz não participa de nada da colaboração. Está errado. O juiz participa sim. O juiz participa da homologação, até porque é ele quem homologa. E o juiz participa também da execução, porque é ele quem concede a porra do prêmio. Repito, o juiz não participa da proposta de acordo e o juiz não participa do acordo, da negociação em si. A negociação é feita entre as partes, tá? Beleza. Depois, eu recomendo que você vá lá para o artigo 3º C, parágrafo 4º, que diz assim, ó. Artigo 3º C, parágrafo 4º. Quarto mesmo, deixa eu ver aqui. Diz assim, ó. Incumbe à defesa instruir a proposta de colaboração e os anexos com os fatos adequadamente descritos, com todas as circunstâncias, indicando as provas e os elementos de corroboração. Repito, elementos de corroboração. O que é isso? Elementos de confirmação. Ou seja, quando
o interessado, o colaborador, né, ele propõe, a defesa deve instruir, olha só, todos os fatos descritos. O que aconteceu? Qual é a proposta prevista pelo então colaborador? Deve anexar provas e elementos que confirmem as provas. Até para que o MP, ou o delegado, celebrantes, eles venham a aceitar aquele acordo. Aquela proposta. Beleza. Artigo 4º, aí eu vou para um outro dispositivo, tá? Artigo 4º, parágrafo 13. Agora é o 4º. Galera, no 4º, parágrafo 13, foi o artigo 4º, parágrafo 13, foi alterado pelo pacote anticrime, tá? Foi alterado pelo pacote de crime. Ele diz assim, ó: o registro das tratativas e dos atos de colaboração. Tratativas, nesse caso, são os atos previstos no pré-acordo, na proposta. Deverá ser feito pelos meios ou recursos de gravação magnética, estenotipia, digital ou técnica similar, inclusive audiovisual, né? Destinados a obter maior fidelidade das informações, garantindo-se a disponibilização da cópia do material ao colaborador. Ou seja, toda essa proposta de acordo deverá ser filmada. Beleza, monstros? Finalizamos aí um tópico importantíssimo, cara. Um tópico importantíssimo, que é a proposta de acordo de colaboração premiada. Proposta para formalização do acordo de colaboração premiada, tá? Tema novo, incluído pelo pacote anticrime. Travou, foi? Ixi. Travou? Deu pra ver? Show? Massa, galera. Tá aí, portanto, uma aula praticamente sobre a proposta. Mas, bom, sobre a proposta para a formalização do acordo de colaboração premiada, meu amigo. Massa, galera. Massa. É, a galera perguntando aí, né, sobre a aula de amanhã. Galera, amanhã, tem umas 20 às 19 horas, tem uma aula só de resolução de exercícios sobre esse tema, tá? O aluno matriculado recebe esse material e recebe 30 questões inéditas focadas nas alterações promovidas pelo pacote anticrime, tá? Show, bebê! Massa, galera! Fechado! Alguma dúvida sobre a nossa aula? Hoje é sábado, tá? Não dá pra esticar muito, vou comprar ali umas carnezinhas, tomar uma cervejinha daqui a pouco. Dúvidas? Nossa live é amanhã, isso mesmo, José Cleudo Nonato. Beleza? Valeu, Kathleen. Valeu, Lilian, obrigado. Vamos lá. O Wallace pergunta: em caso de colaborador insuficiente, hipossuficiente, em caso de conflito também deverá ter presença? Sim, deverá ter, viu? Até para confirmar. O novo defensor, né, ele vai ali tentar auxiliar, ou auxiliar de fato, naquele conflito, né? Aquele conflito. Fechado, galera? Ó, bate o print aí do Manguinho aqui, sábado de noite. Me marca nos stories que eu vou repostar. Beleza? Show de bola. É às 20, né, Sabrina? Não lembro não. Você que tá lá no material, aí eu vejo no Instagram, mas eu começo no horário, tá? 19 ou 20 eu vou começar no horário que estava no Instagram, tá? Porque eu tô bem doido aqui. Cheguei do plantão hoje de manhã, passei o dia na barraca lá, cheguei agora em casa 6 horas, puxei ali uns cimentos ali, uns pesos ali, e vim aqui dar aula pra vocês. Fechado? Galera, quem tiver interesse, tá? Quem tiver interesse em participar da aula de amanhã, manda um direct no Instagram que eu disponibilizo lá o link, tá? Beleza? Pra quem tá com dúvida aí, é uma aula privada. Ela dura em média uma hora e meia, mais ou menos. Vamos resolver 30 questões.
O aluno recebe o material de apoio, né? Recebe também as questões e essa aula ocorre no Instagram privado. Investimento apenas R$10, tá? R$10. Quem tiver interesse na aula, vem com a gente, manda um direct que eu te mando o link do PagSeguro. Fechado? Beleza, galera! Muito obrigado, bate a porra do print, marca o Mangabeira. Diz que a aula foi top, quem perdeu, se... Fechou? Valeu, tamo junto e bate o print. Valeu!